Olha lá para mim. Calara. Está a ver assim. Está feito. Já não há? Mais um ano, mais dois anos. Não, vai, então. Bendizemos o teu nome, Mãe do Céu, Virgem Maria. Bendizemos a porfia, o teu Filho Salvador. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. E esmagaste, ó Virgem Santa, toda bela Imaculada, cabeça envenenada do dragão enganador. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, bem-vinda a esta terra da Seixeira Grande. Nós vos pedimos que abençoeis todos os seus habitantes, do modo especial os doentes, que protejais estas crianças, os jovens, que assistais àqueles que têm maiores dificuldades, que vos preocupeis de modo especial com as famílias, sobretudo aquelas em que não existe paz. Pedimos, Senhor do Rosário, Rainha da Paz, pela paz no mundo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Pedimos-te, Senhora do Rosário, por todos aqueles que vivem dificuldades,
por todos aqueles que querem alimento e não o têm, e também por aqueles que, tendo alimento, não podem, não querem distribuir para aqueles que mais precisam. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, criatura, esperança nossa, salve. A vós bradamos os desviados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando, neste tal lágrimas. Venha, pois, o morado a nós, esses vossos olhos, misericordiosos a nós, volvei. E depois deste tempo, vos traz Jesus, bem-vindo o fruto do vosso ventre, ao comércio, ao piedoso, ao doce Filho Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Já está a procissão organizada. Vamos acompanhar com devoção a imagem de Nossa Senhora de Fátima. Como é que é isto mesmo?
Ai, certo? Certo, devagar. Acho que sim, né? Essas coisas ficam aqui.